Monique, você entrou naquele link que eu te mandei, né? Ou não? Só estamos nós duas, né? Deixa eu entrar num outro, conforme for, eu te chamo. Peraí. Eu acho que tá errado esse link. Não, estamos nós mesmo. Bom dia, Gui, Monique. Tudo bem?
Olá, ó, eu falei agora com o Júlio, que é o secretário-geral, e ele falou. Oi, Gui, tudo E aí, bem? tudo? Então, só estamos nós aqui, eu fiquei um pouquinho preocupada de estar com o link É, errado, né? sim, eu tava pensando nisso. Aí eu liguei lá, o Júlio chegou agora, ele é o secretário-geral do colegiado, e ele vai ligar e vai mandar para a gente o link daqui a pouquinho, tá Tá bom? bom. Ah, que então é esse aqui, então. Eu acho que não, né? Vamos sair, eu vou ficar. Vamos ficar meio. Aí qualquer coisa eu mando por e-mail para vocês, tá? Tá bom. Você Obrigada. não quer ficar aqui até só pra É, a quando gente se mandar o comunica, link? né? É, que aí quando mandar o link já manda aqui no, nesse chat, a gente já sai dele. Boa, verdade. Vamos ficar. Aguardem por aí. Assim que ele me mandar a notícia, eu mando para vocês. Tá bom, Manda aqui no obrigado. chat. Oi, Denise, bom dia. Tudo bem? Eu tô aguardando o link correto, porque eu acho que não é esse. Só estamos nós nesse link. Aguardar mais um pouquinho, tá bom? Aí eu aviso aqui.
Oi, pessoal, bom dia. Bom dia, Júlio. Bom dia, tudo bem? Tudo bem? Patrícia, prazer. Prazer em vê-lo. Agora, pessoalmente não, né? Virtualmente, né, Júlio? Isso. Obrigada pelo espaço. Dia, a gente vai agora guardar aqui. Tá, deixa eu ver quem que está como conselheiro aqui. Tem o Walter, que eu estou vendo aqui. Tem mais um conselheiro aqui presencialmente. Vocês aguardam só um pouquinho, tá bom? Okay, sem problemas, a gente vai aguardar. Muito obrigada, Júlio. Obrigado a vocês, imagina. É que a gente está com uma outra reunião aqui, porque a gente vai ter Conferência Municipal de Saúde também. Uhum. Então, a gente está organizando Agitado, já. né? Oh. Não, Não. só digo que a gente está pronto aqui, a gente deixa desligado e acompanha e vamos fazendo nossas coisas aqui. A hora Tá que bom. for a hora, a gente entra. Tá? Beleza, brigadão, viu?
Olá, é aqui que está falando, é a Enza. Eu queria saber se eu estou na reunião certa das políticas públicas, porque eu entrei na reunião errada uns minutinhos atrás. Oi, Elsa, Oi. bom dia, tudo bem? Oi, Júlio, estou na reunião certa agora? Porque eu entrei na Tá na reunião reunião. errada. Não, tá na reunião certa. Só aguarda um pouquinho, tá bom? Tá bom, muito obrigada. Alô? Você está no número 1? Oi? Está no 1? Ah, no 3. Nossa, está bem? Número 1? Pergunta se eles estão te ouvindo. Bom dia, os microfones estão ligados aí, está fazendo um barulho muito grande no nosso ouvidinho aqui, gente. ouvindo, Silas? Fala mais um pouco. Aumentar um pouco, né? É aqui que ela falou? Melhorou? Ele tá dando eco. Está dando eco? E agora? Fala mais um Melhorou? pouquinho, fala mais um pouquinho. Fala. Vou falando aqui, você vai me dizendo. É uma microfonia. Melhorou agora, companheiro? Ainda está dando um eco, um pouquinho. Não sei se alguém está com o microfone aberto, né? Mas ainda está dando um pouquinho de eco. Não, mas aí vai responsabilizar o outro. Bom, vamos testar agora, Silas. Porque aqui, não, aqui quando aumenta demais é a microfonia, né? O Silas vai testar agora.
Faz o teste, Silas. Faz o teste agora. Pergunta se eles estão te ouvindo. Estão me ouvindo. Estão me ouvindo, companheiro? Consegue nos ouvir agora? Acho que não. Oi, Júlio? É, eu te ouvi aqui pelo corredor, não pela sala também. Você não está com o celular seu? Então eu acho que eu vou. É. Não está não, né? Ah, tá bom. Então tá. Vamos ver uma forma aí. Talvez eu pegue o computador lá, o notebook, e ligue aí, né? Para você poder falar com ele. Não, aí não. Com a sala aberta dá para eles te verem, dá, sem dúvida. O problema é projetar alguma coisa aí. Tá. Ah, você não consegue? SS é Silas, né? Entrou aqui. Agora entrou aqui. Bom dia, conselheiros e conselheiras. Vocês me ouvem agora? Sim. Sim? Sim, escutamos. Agora eu consigo até visualizar aqui quem está falando, né? Patrícia, Guilherme, Júlio, Denise, Nelza, José Ivan e Vaneide. Bom dia a todos e todas. Só confirmar com o Júlio que a gente pode iniciar, se está tudo certinho. A gente já começa, tá bom, companheiro? Só mais um segundo aí, que estava complicado aqui a tecnologia para conseguir acertar aqui, mas consegui, tá bom? Só mais um minutinho. Bom dia, Júlio. Bom dia, pessoal. Então, Silas, podemos sim. Né? A gente tem a apresentação da SMU aí, sobre o plano diretor estratégico, acho que a gente podia começar por eles. Concorda? Concordo. Embora a gente só tenha um documento, né, Júlio? Mas vamos... é melhor isso. Passa para eles primeiro e aí depois a gente discute esse documento. Acho que... Bom dia, companheiro.
Acho que ficaria mais tranquilo, porque a gente tem dois documentos. Um é referente especificamente aí à questão da SMU, né? Do PDE, isso. E o outro sobre a questão do SAMU. Acho que a companheirada que vai fazer a apresentação já está aí. A gente pode, então, fazer para, né, despender o tempo deles. Depois a gente faz o documento, então. Bom? Sim. Fechou. Então, então, vamos lá. Patrícia. Júlio. Bom, eles poderem apresentar a equipe. Claro, com certeza. Bom dia, senhoras, senhores, conselheiras, conselheiros. Júlio, muito obrigada pela disponibilidade. Só um instantinho, por favor. Imagina. Desculpa, veio um recado aqui do secretário, eu precisei encaminhar. Gente, primeiramente eu quero agradecer muito, em especial ao Júlio, né, por acolher a nossa pauta, nosso pedido de pauta para apresentação nesse colegiado. Meu nome é Patrícia Saran, eu coordeno o processo participativo da revisão intermediária do Plano Diretor Estratégico e a gente se encontra na etapa 2, no momento de formulação de propostas. Acho que tem algum microfone aberto, não tem, Júlio? Isso, acho que era o da sala ali. Obrigada. Então, como eu falava, eu coordeno esse processo participativo, estamos na etapa 2 do processo e a gente gostaria de apresentar para o Conselho de Saúde, né, o escopo dessa revisão, o que foi encaminhado quanto à revisão e ouvir do Conselho de Saúde contribuições para essa revisão. É um ajuste, né, o plano diretor, a política definida lá em 2014, ela é válida até 2029, mas ela previu uma revisão intermediária para avaliar se o desenvolvimento seguia no caminho previsto pelo plano, né? Eu estou aqui pela SMU, né, a gente tem a presença do Guilherme Seri Brito, que ele é um arquiteto da PlanURB, aqui da nossa Coordenadoria de Planejamento Urbano, e também da Denise Gonçalves Malheiros, que também é arquiteta da PlanURB, que vão fazer essa apresentação, então aqui para esclarecer dúvidas e perguntas de todos vocês. Também apresento a Monique Gianni, ela é arquiteta também, trabalha aqui na assessoria de participação comigo e acompanha a reunião que a gente vai fazer os registros das propostas e encaminhamentos deste conselho. Acho que é isso, acho que eu vou passar já a palavra para o Guilherme, a gente segue com a apresentação, pode ser, Júlio? E depois a gente abre para perguntas? Sim, ok, pode ser. Tá ótimo, obrigada. Guilherme, por favor. Então, primeiro, tá todo mundo me ouvindo bem? Tudo certinho? Sim, sim, Guilherme. Legal. Então, tá dando para ver a apresentação já? Eu tô tentando deixar ela tela cheia. Agora sim, Gui. Tela cheia. Agora sim. Legal. Então, a gente preparou uma apresentação bem rápida, de uns 10 minutinhos, só para a gente conseguir contextualizar um pouco essa etapa 2 que a Patrícia estava mencionando, e também apresentar um pouco do nosso trabalho técnico que a gente vem desenvolvendo aqui em PlanURB, né? Hoje eu estou aqui como diretor da divisão de articulação, e então a gente está sempre tentando fazer esse diálogo agora com as secretarias, para conseguir concluir essa etapa de propostas, tendo bem alinhado com todas as secretarias o que todo mundo envisiona dessa revisão intermediária. Então, rapidamente, a estrutura do que eu vou apresentar hoje, falar um pouco do PDE, da revisão intermediária e as estratégias que são apresentadas pelo plano diretor. Os resultados da etapa 1, que foram a etapa de levantamento de problemas, o que a gente concluiu como escopo da revisão, que é meio que a base para esse momento agora da etapa 2,
e as problemáticas e estudos técnicos que foram desenvolvidos até o momento. A gente tem aqui uma linha do tempo, onde lá em 2021 a gente teve a publicação do relatório de monitoramento, que era considerado uma etapa prévia à revisão do plano diretor. Esse relatório de monitoramento é um trabalho que Planurb desenvolve constantemente. Parte da atribuição da nossa coordenadoria é o monitoramento da implantação do plano diretor. Em abril desse ano, a gente teve a publicação do diagnóstico de aplicação do plano diretor e o início da etapa 1 de revisão. Então, esse diagnóstico ele foi olhando para como o plano diretor estava sendo aplicado na cidade, e ele foi o documento base para toda essa etapa 1, que no geral teve, além de oficinas presenciais nas subprefeituras, teve audiências, reuniões com o segmento, e também o canal online de participação do Participe Mais. Já em setembro de 2022, que foi mês passado, a gente teve a publicação do escopo da revisão e a gente iniciou a etapa 2, que é o recebimento de propostas. Para com que isso a gente, lá em novembro desse ano, consiga, na nossa previsão, ter a publicação da minuta e o início da etapa 3, que é com a minuta publicada no site do Participe Mais, também fazer audiências e fazer com que as pessoas possam comentar na minuta para a gente conseguir concluir ela e entregar até o final do ano. Então, é mais ou menos isso, né? A gente está no momento de revisão intermediária do plano diretor estratégico, ou seja, olhar para a aplicação do plano no município, entender as suas limitações até o momento e problemáticas, e ajustá-lo para os anos seguintes. O PDE, e isso foi muito desenvolvido durante essa etapa 1 que concluiu agora em setembro, o PDE, então, a gente viu que ele contém elementos estruturantes da política urbana, que devem ser preservados até 2029, conforme estabelecido no artigo 4º. Os demais elementos do plano, eles têm caráter instrumental para o alcance dos objetivos da política. Então, eles podem receber ajustes e aprimoramentos para a gente conseguir fazer alcançar esses objetivos até 2029, né? O escopo da revisão do plano diretor abrange matérias nele contidas em princípio instrumentais, ou seja, aquelas que não são estruturantes, aquelas que não são os objetivos e as diretrizes, né? Esses dispositivos instrumentais foram identificados tanto pelas contribuições do processo participativo da etapa 1, como pelo diagnóstico aqui de Planurb. E para introduzir a revisão do plano diretor, então, para essa reunião, eu vou trazer em seguida as estratégias que são mais relacionadas ao tema que a gente está aqui discutindo hoje. Obviamente, o plano diretor vai tratar de diversos temas, habitação, meio ambiente, equipamentos urbanos. A gente fez um recorte, então, para conseguir trabalhar melhor dentro aqui da reunião da comissão. Então, essas são as 10 estratégias do PDE. O plano diretor foi elaborado baseado nessas 10 estratégias, que são socializar os ganhos da produção da cidade, assegurar o direito à moradia digna para quem precisa, melhorar a mobilidade urbana, qualificar a vida urbana nos bairros, reorganizar as dinâmicas metropolitanas, orientar o crescimento da cidade nas proximidades do transporte público, promover o desenvolvimento econômico da cidade, incorporar a agenda ambiental no desenvolvimento da cidade, preservar o patrimônio e valorizar as iniciativas culturais e, por último, fortalecer a participação popular nas decisões dos rumos da cidade. A gente, então, fez esse recorte para a reunião de hoje do tema desenvolvimento econômico e social, que com ele vem duas estratégias mais especificamente, que é promover o desenvolvimento econômico da cidade, que vai falar sobre distribuir equitativamente a oferta de emprego na cidade, com polos estratégicos de desenvolvimento econômico, proteger áreas industriais existentes e criar novas áreas aptas a atrair investimentos em atividades econômicas, potencializar a capacidade criativa e o conhecimento científico e tecnológico com polos de economia criativa e parques tecnológicos, e promover a infraestrutura necessária ao desenvolvimento sustentável. E, para qualificar a vida urbana nos bairros, precisa incentivar as fachadas ativas, ampliar a rede de equipamentos urbanos sociais, educação, saúde, esportes, cultura, assistência social e segurança alimentar,
elaborar os planos regionais da subprefeitura e planos de bairro de forma participativa, ampliar a quantidade de parques na cidade e acabar com a exigência do número mínimo de vagas de automóveis. Então, quando a gente trouxe o diagnóstico para a discussão na cidade, através desses três canais que estão aí elencados, a gente recebeu de volta diversas contribuições que então foram classificados dentro de alguns temas. Para as oficinas, os principais temas que vieram eram os de equipamentos urbanos sociais, que tem uma relação direta aí com a Secretaria de Saúde, oferta de emprego e PED-PID, que são os polos de desenvolvimento econômico. Nas audiências, também, um dos principais subtemas que surgiu são os equipamentos urbanos sociais, depois o PED, o PID, as centralidades e a oferta de emprego. Já no Participe Mais, que é aquele canal online, o PED e o PID já tiveram um destaque maior ali, seguido por áreas verdes públicas, os eixos de estruturação da transformação urbana, planos de bairro, centralidades, e ali os equipamentos urbanos sociais também aparecendo. Vou parar por aqui também, porque não vale ler essa lista extensa, porque as outras contribuições foram mais individuais, mas a gente vê o destaque que teve para essa questão dos equipamentos urbanos sociais ligados diretamente à aplicação da política de saúde no município, né? Já no aspecto qualitativo, isso aqui são os pontos levantados pela população, né? Para os equipamentos urbanos sociais, o que que veio? Veio sobre a ampliação da rede de equipamentos urbanos sociais, sobretudo nas áreas periféricas do município, com atenção às disposições do quadro 10 do plano diretor. Incremento de centralidades locais com oferta de equipamentos urbanos sociais, promovendo aproximação entre emprego e moradia. E, por último, articulação entre a localização de equipamentos e trajeto de linhas de ônibus. Então, no geral, veio muito sobre tanto a ampliação como a articulação dessa rede de equipamentos. Com todo esse processo da etapa 1, a gente chegou no que a gente chama de escopo da revisão. Então, aquilo que a gente visualiza, que são os pontos principais a serem alterados no plano diretor, para a gente conseguir alcançar esses objetivos e diretrizes. O recorte para o tema do desenvolvimento econômico social ficou para os eixos de estruturação da transformação urbana, que o objetivo... O escopo ficou para não revisar os aspectos estruturantes, que seriam as diretrizes, os perímetros já regulamentados pela lei de zoneamento, mas avaliar a necessidade de revisão dos itens não estruturantes. Além disso, a política de desenvolvimento econômico sustentável, os polos estratégicos de desenvolvimento econômico, os PEDs, né, que também foi um subtema super destacado na etapa 1, as centralidades polares e lineares, e por último, o sistema de equipamentos urbanos sociais, principalmente no que tange às ações estratégicas desse sistema. E aí, já chegando para a parte final da apresentação, fazer esse recorte mais técnico do que a gente tem estudado. Então, aqui a gente está trazendo alguns temas para discussão, mas a gente não acha que a discussão tem que ficar fechada somente nisso, tá? À direita, vai sempre ter referência da lei aqui, nesse quadro azul, para quem tiver algum interesse e para ajudar a gente na discussão posterior, mas eu vou focar no conteúdo que está à esquerda. Ao que corresponde o sistema de equipamentos urbanos sociais no PDE? A rede de equipamentos urbanos sociais públicos de educação, saúde, esporte, cultura, assistência social, abastecimento e segurança alimentar. Os objetivos estratégicos do PDE, lá do artigo 17, que são os mais genéricos, que vão guiar toda a estruturação do plano diretor, eles visam a redução das desigualdades socioterritoriais por meio da implementação da rede de centralidades locais, com oferta de equipamentos urbanos sociais, promover a aproximação entre emprego e moradia, fortalecer gestão urbana integrada, descentralizada e participativa, e fomentar articulação e integração entre os planos setoriais. Quais são esses planos setoriais elaborados? O da educação, da saúde, de esporte, assistência social, cultura, segurança alimentar e nutricional. Então, todos esses planos já foram elaborados. E quais são as ações prioritárias dentro desse sistema de equipamentos urbanos sociais? Quais são, não.
o que, que a gente envisiona para essas ações prioritárias que estão dentro desse sistema. A gente prevê, então, avaliar a necessidade de revisão e eventual aperfeiçoamento das ações prioritárias previstas no plano diretor em face das atuais diretrizes e metas da política setorial. Então, a gente vê que com o desenvolvimento desses planos que aconteceram, é necessário, talvez, rever as ações que estavam previstas inicialmente ali pelo PDE em 2014. Culminando, então, na questão do quadro 10. O que, que a gente está procurando dentro dessa questão? Aprimorar o acompanhamento da implantação das ações previstas e avaliação da necessidade de revisão do quadro 10, considerando a priorização no território e levantamento de novas demandas. O que era o quadro 10? Né? O quadro 10, inicialmente, lá em 2014, ele foi um quadro colocado com todos os equipamentos previstos para serem implantados. Então, todas as UBSs, hospitais, CELs, EMEIs, equipamentos de cultura, tudo isso estava colocado nesse quadro. Porém, com os planos setoriais elaborados à luz do PDE, né, no caso do de saúde, por exemplo, a gente vê que essa política teve, então, foi muito mais territorializada e olhada às demandas de que quando foi elaborado esse quadro 10. Então, para isso, por isso é preciso avaliar se o quadro 10 é considerado como referência na elaboração do planejamento e definição das prioridades de implantação da Secretaria Municipal de Saúde, bem como de outras secretarias. O plano setorial da saúde, verificar possíveis interfaces desse plano elaborado para o período de 2022 a 2025, com os objetivos e diretrizes do plano diretor, assim como a previsão de implantação dos equipamentos relacionados nesse quadro 10. Por último, a gente traz também um assunto de um plano que, por enquanto, ele não foi desenvolvido, que é o plano de articulação intersetorial. A gente envisiona que é necessário elaborar esse plano após a revisão do plano diretor, né? Ele já está previsto ali no plano, ele só não foi elaborado até o momento, em conjunto com setoriais competentes, estudos e diretrizes para planejamento e implantação de equipamentos, considerando, entre outros, a prioridade de investimento nas macro-áreas de maior vulnerabilidade, então nas áreas que com maior vulnerabilidade conseguir entender como os equipamentos estão sendo implantados nesse território, a prioridade de implantação próxima rede de transporte coletivo, tipos de atividade compatíveis para implantação conjunta no mesmo equipamento, então como articular equipamentos até mesmo às vezes de diferentes secretarias no mesmo território e tipos de atividades que necessitam de espaço próprio. Então esse é um dos planos ali do artigo 306 que por enquanto não foi elaborado. Então, o último slide para a gente conseguir fomentar a discussão, quais são as oportunidades e desafios nessa revisão intermediária? Priorizar os equipamentos nas macro-áreas de maior vulnerabilidade social, priorizar a implantação de equipamentos nas proximidades do transporte público coletivo, articular o planejamento das redes de equipamentos urbanos sociais com as diretrizes dos planos regionais e planos de ação, analisar os impactos decorrentes da instalação de equipamentos na mesma quadra ou terreno e criar procedimentos de sistematização e fluxo de informações entre as secretarias afins e a SMUL, tanto com o PlanURB como com o GeoInfo, que é outra coordenadoria aqui de SMUL, visando a implementação de um sistema de monitoramento integrado da rede de equipamentos urbanos sociais. Era isso que eu tinha para apresentar. Desculpa se eu me estendi um pouco. Como era uma das primeiras reuniões que a gente está fazendo, a gente está medindo aí o tempo de apresentação também. Eu agradeço a atenção e o espaço aqui disponibilizado. Também tem o link aí do Plano Diretor SP. As contribuições elas podem acontecer principalmente através... Entrando nesse site lá, tem o link tanto para o canal do Participe Mais, como para o canal do outro formulário pelo Google, né, Patrícia? Acho que era isso que a gente tinha aqui por PlanURB. Isso, Gui. Muito obrigada, Guilherme. É isso mesmo. Acho que para além de hoje, da reunião, da conversa de hoje, né, é importante frisar essa abertura da consulta pública, que ela está disponibilizada pelo site Plano Diretor SP. Você vai encontrar o link do Participe Mais e também tem um link de um formulário Google, que é um pouco mais fácil, mais acessível, dadas as dificuldades que nos foram apresentadas na etapa 1 pela população, né? Também é possível apresentar propostas na própria subprefeitura, nas praças de atendimento, e essa consulta pública ela fica aberta até dia 24, né? Onde é uma etapa onde a gente está
recolhendo propostas da sociedade para elaboração de uma minuta de projeto de lei, onde vão apresentar essas, a análise dessas propostas, ela vai estar refletida nessa minuta, e a gente vai entrar com um novo processo de discussão da minuta do PL antes do envio à Câmara Municipal. Isso deve acontecer entre novembro e dezembro, tá? Obrigada, Júlio, mais uma vez pelo espaço, e eu gostaria de ouvir um pouco os conselheiros, né, algumas dúvidas ou contribuições que eles possam dar ao nosso desenvolvimento de processo. Obrigado, Patrícia. Obrigado, Guilherme. Walter, Silas, Nelza. Tá. Espera, deixa eu ver com o microfone aberto aqui, peraí. Acho que é o seu aí que está aberto. Isso. Deixa eu abrir de novo. Só fecha ele aí, o seu. Pode fechar o seu aí, que eu estou falando aqui pelo... Aí, estão me ouvindo bem agora? Tá, né? Tá bom. Obrigado, Patrícia. Obrigado, Guilherme, pela apresentação. Eu fiz algumas anotações aqui, mas em partes a Patrícia até já respondeu elas no final. Então, acho que abre aí, né, Júlio, você me ajuda no, nas inscrições. Abrir para ouvir os companheiros um pouquinho. E a gente, a partir da fala dos companheiros, a gente pensa no encaminhamento. Tá bom? A Elza está. Tinha alguém que estava inscrito antes da Elza? Não? Então, Elza, por favor. Oi, bom dia, gente. Bom dia, Patrícia. Bom dia, Guilherme. Só um minutinho, Elza. Seu aí, não. Aí, melhorou. Obrigado. Desculpa, Elza. Sou a Elza. Patrícia e Guilherme, pode ser que não seja bem aí, tá? Que vai aparecer esse plano do bairro que eu quero perguntar. Eu tomo um esclarecimento, tá bom? Na Zona Leste, numa região que chama Jardim La Pena, teve um estudo muito forte sobre o plano do bairro. E que em São Miguel Paulista, não sei se vocês conhecem. E, de repente, eu participei até em alguns momentos, tudo... eu não vi, sumiu, assim, modo de dizer, assim, eu não vi falar mais esse projeto, mas sim, eu sei que a Secretaria da Saúde e a comunidade, os conselheiros lá estão lutando, conseguiram um terreno recentemente e tal, mas eu queria saber se é com vocês que está todo esse projeto do plano de bairro lá da região. A gente responde ou passa em bloco, podemos falar? Não, acho que fica melhor, já responde, né, Patrícia? Tá, pode ser. Fica melhor, okay. A gente vai pontuando. Sim. Elza, muito obrigada, é importante a sua colocação, né? Uma das questões que mais apareceram, né, na etapa 1, no processo de discussão pública, foi a aclamação pela realização dos planos de bairro da cidade, né? O plano de bairro não deixa de ser um plano diretor, um micro plano diretor, né, para o território. A gente tem uma cidade gigante, então a gente tem um plano diretor que coloca os objetivos de diretrizes do desenvolvimento, e o plano diretor prevê a realização dos planos de bairro, né? Que é numa escala onde o cidadão ele se reconhece dentro do planejamento, né? Porque a gente, e assim, se a gente for avaliar, a gente não tem nem a delimitação dos bairros. A gente tem delimitação administrativa de distritos, e lá dentro dos distritos, os bairros eles vão acontecendo, né? O plano de bairro está definido no plano diretor estratégico. Um dos pontos a serem revistos é a sua formulação, o seu passo a passo, né? Depois o Guilherme pode até confirmar e dar um pouquinho mais de detalhes, porque ele está um pouco, eu não vou dizer perdido, ele está lá que ele poderá ser feito por instituições, ele poderá ser feito pelo poder público, e a governança dele não está clara, né? Acho que por isso a grande dificuldade da gente ver eles acontecerem. No caso do Jardim La Pena, a Fundação Tid Setúbal encampou
essa realização, né? A Faculdade de São Judas também acompanha, tem um trabalho intenso, e a gente acompanha, né? A gente está mais próximo ao TID Setúbal numa das metas de governo, inclusive, que é a realização do urbanismo social, que vem acompanhando o desenvolvimento e subsidiando também o desenvolvimento deste trabalho, né? Então, assim, ele é um pedacinho do plano diretor sendo aplicado, entendeu? Então, não é necessariamente o plano, o plano de bairro está lá, né? Uma das solicitações é que o fluxo dele do desenvolvimento, a governança dele esteja mais explícita, mais detalhada, né? E aí, o que você coloca é a realização desse plano. Ele está acontecendo, né? Ele é intersecretarial, né? Ele conversou com a saúde, ele conversou com a educação, ele conversou com mobilidade, porque a gente trata da cidade, né? Por isso que hoje a gente está falando do planão, né? Do plano diretor da cidade toda. A gente também está em busca do Conselho de Saúde. A consulta a vocês até foi sugerida pelo CMPU, que é o conselho que a gente faz uma articulação mais direta, né? E a gente achou bem pertinente, bacana fazer essa consulta, porque o quadro 10 traz essa previsão de equipamentos e era importante entender isso está acontecendo na saúde para a gente avaliar uma necessidade de ajuste. Às vezes o ajuste não é necessariamente no planejamento, mas é na gestão, na execução. Mas a gente está aberto para fazer uma avaliação e, se for necessário, se for importante melhorar esse planejamento, como a gente identificou do plano de bairro, que é da governança dele, a gente vai fazer. Espero que eu tenha te esclarecido, Elza. Guilherme, se você quiser complementar. Não, só complementando, é que, por coincidência, semana passada eu acabei até fazendo contato com alguns técnicos da Secretaria de Saúde, e aí a gente até conversou exatamente da UBS, do Jardim La Pena, que está prevista no plano de bairro. E eu acho que isso é uma das questões, assim, um ponto de revisão, poderia ser um ponto de revisão para entender um pouco melhor a articulação do plano de bairro com o planejamento que tem dentro dos planos setoriais, né? Porque a UBS no Jardim La Pena, se eu não me engano, não estava nem prevista no plano no PDE, nem no plano da saúde. E aí, como é que a gente faz essa articulação melhor? Talvez seja através desse plano que eu falei que ele ainda não foi elaborado, esse plano de articulação de equipamentos, né? Então, a gente tem aí que avançar para entender melhor um pouco como essas articulações de implantação dos equipamentos se dão no território, tanto de saúde como dos outros, né? O quadro 10, ele começou dando essa diretriz, mas hoje a gente vê que as secretarias desenvolveram para a lei, o que é isso, tá certo, o correto é esse mesmo, os planos setoriais têm que avançar, né, não retroceder, então todos esses planos avançaram, agora o PDE tem que alcançá-los também de alguma forma. Acho que é isso. Obrigado, Guilherme, obrigado, Patrícia. Júlio, tem mais alguém que está inscrito? Não. Não. Não? Tá, eu me inscrevi aqui na minha listinha aqui, mas eu ia esperar aí se tivesse mais pessoas. Como não tem, eu vou então fazer a minha intervenção, que também é bem rápida. Primeiro eu gostaria que a gente pudesse disponibilizar, viu, Júlio, né, através da Patrícia, do Guilherme, disponibilizar esse material que vocês apresentaram para a gente, para que a gente pudesse se debruçar um pouquinho, né? Eu acho que tem ainda um período de 20, até o dia 24, né, que a gente possa talvez fazer alguma contribuição, alguma proposta aí, né, no sentido, acho que especificamente sobre a saúde. Eu acho que tem muitas questões extremamente relevantes, como o Guilherme estava colocando lá no quadro 10, né? Nas propostas efetivamente aí para a saúde. E existe aí essa possibilidade de ajustar no tocante à gestão e na execução que a Patrícia traz um pouco. E aí, só para contextualizar um pouquinho a companheirada, esse documento chegou aqui para a gente no sentido de uma apresentação. A apresentação que foi feita aqui pelo companheiro Guilherme e pela companheira Patrícia, a ideia era que fosse apresentada para todo o pleno. Mas, devido ao grande número de pautas,
optou-se por apresentação aqui na Políticas Públicas de Saúde. Só que, ao mesmo tempo, paralelamente a isso, a gente teve esse excesso de tarefa, né? No dia de hoje, desculpa. Então, tem diversos companheiros que estão na comissão de organização, tem outros companheiros que tiveram tarefas externas, né, como o próprio Rubens, que faz a coordenação aqui das políticas públicas, que me pediu essa gentileza hoje para tocar aqui junto com vocês, né, fazer essa coordenação. Então, eu fiquei imaginando comigo, porque eu acho que essas questões são extremamente relevantes, em especial esses ajustes, eventuais ajustes que a gente possa fazer, propostas no tocante à gestão, à execução, né, que, como a própria Patrícia traz, tem aí um pouco de dificuldade, uma amarra, né, uma trava nesse sentido, dada a conjuntura. Então, levando em consideração que a gente tem até o dia 24, eu acho que talvez disponibilizar um pouquinho, esse seria o meu outro pedido, para vocês, disponibilizar isso que ela traz do link, a participação através do link, né, do Participe Mais e o outro do Google, mas disponibilizar, fazer um cardzinho especificando como que a gente pode participar disso, para que os conselheiros que não tiveram a oportunidade de estar aqui hoje com a gente, nessa conversa, nessa comissão, pudessem ter acesso a isso. E para ter essa informação, do mesmo jeito que a gente teve aqui, eu gostaria, assim, no meu modo de entender, seria extremamente importante atender essa solicitação feita pela SMU, né, para apresentação desse plano de diretor estratégico para o Conselho Municipal como um todo, e a gente podia, no meu modo de entender, se os companheiros, os demais companheiros e conselheiros aqui entenderem dessa mesma forma, a gente podia amanhã, hoje, né, aliás, no pleno, ver se conseguir encaixar como um ponto de pauta adicional. A gente impedir a inclusão desse ponto de pauta, que eu acho extremamente relevante os companheiros terem acesso, até porque é uma apresentação bem sucinta, né, bem sintética, bem rápida que eles fizeram. Então, acho que seria extremamente relevante a gente levar isso como proposta para incluir hoje essa apresentação, para que todos os conselheiros tivessem a possibilidade aí de se debruçar em cima dessas questões e, eventualmente, efetivamente, fazer alguma contribuição dentro desses espaços até o dia 24, aí, no que nos é cabido, né? Enquanto conselheiros de saúde, dar uma olhada, se debruçar e ver o que a gente pode contribuir efetivamente para a elaboração desse plano. Então, acho que é isso, minha proposta, acho que nesse sentido. E aí a gente abre de novo para ver se todo mundo está de acordo, se tem mais alguém que queira falar. Posso aproveitar e compartilhar a tela do site, da plataforma do plano diretor, para vocês olharem? Pode. Pode ser? Eu abri aqui no meu computador. Agora vocês... Pronto. Acho que já está aparecendo, né? Essa aqui é a carinha, né? A hora que você clica nesse link, plano diretor SP, ou escreve lá no buscador, você vai encontrar essa carinha, onde ele explica o que é essa revisão, né, sobre os relatórios, são todos os dados já coletados, inclusive com relação ao monitoramento, ao diagnóstico da transformação que aconteceu, os relatórios da primeira etapa, né, eu vou até clicar aqui para mostrar para vocês, está vendo, ó, de trás para frente, a gente tem, ó, o monitoramento, o relatório do monitoramento, o diagnóstico, quando a gente começou, ele foi publicado em abril, quando a gente começou a fazer a discussão pública, aí aqui são os resultados da participação social da etapa 1, que foi realizada entre maio e agosto deste ano, né? E aqui a gente tem o documento do escopo, ou seja, por se tratar de uma revisão intermediária, a gente delimitou onde poderia ser revisado, o que poderia ser revisado não, porque numa revisão de objetivo e estratégia mais amplo, né? Voltando aqui na página inicial, descendo um pouquinho,
Você tem aqui, ó, ir para o formulário ou ir para o Participe Mais. O Participe Mais é aquela plataforma da Secretaria de Gestão, que a gente faz a participação do orçamento e todas as outras consultas. E a gente criou também uma alternativa, que é um formulário Google, também que ele tem, para quem tem um pouco de dificuldade com o Participe Mais, poder entrar por aí, né? Aqui embaixo, ó, tem uma cartilha que orienta como formular a proposta, onde encontrar as informações, né? Então, aqui o site ele está bem completinho nesse sentido. E uma outra coisa bacana de conferir é aqui, ó, se você entrar no processo participativo, você tem os vídeos e os registros de todas as atividades que a gente já realizou, tá? Inclusive, com além das oficinas presenciais que foram em todas as subprefeituras, audiências temáticas, onde a gente conversou sobre temas específicos do plano, né? E aqui, na agenda, a gente está aqui, ó, nessa reunião aqui, a nossa, tá vendo? Hoje, dia 13, tem a reunião da Comissão Permanente de Políticas de Saúde. Dia 14, a gente tem com o Conselho Municipal de Trânsito e Transporte, amanhã. Amanhã também vai ter com o Fundurb, tá? Vai ter com o Conselho Municipal da Pessoa com Deficiência, com o Presp. Então, aqui na agenda, você encontra todos os nossos debates que a gente vai fazer. Se não puder acompanhar no dia, até eu pedir para o Júlio a possibilidade da gravação, se a gente também, se os conselheiros concordar, a gente disponibiliza aqui nesse link do processo participativo, para quem não pôde acompanhar, quiser consultar a reunião. E também algumas agendas são disponibilizadas no link do YouTube, e a gente também vai deixar isso disponível para quem quiser acompanhar, ou no próprio momento da reunião, quando for possível, quando o pleno, o conselho permite essa abertura, ou posteriormente, depois que a reunião acontece, a gente vai deixar disponibilizado aqui. Então, se tem alguma outra área do plano diretor que vocês queiram também contribuir, não necessariamente apenas na questão dos equipamentos sociais, né, em específico da saúde, também é aberta, a revisão é íntegra. A gente está percorrendo os conselhos específicos, né, porque a gente entende que são pessoas que já estão envolvidas com a política, que conhecem a política, inclusive, o planejamento do desenvolvimento, e são, assim, a gente entende que são as pessoas mais assertivas para a gente ouvir contribuições, né, sem desconsiderar as contribuições da sociedade também. Acho que é isso, a gente pode mandar um e-mail para vocês com essa rotina, né? Você falou um card explicativo, a gente tem um e-mail marketing que explica, posso encaminhar para o Júlio, pedir a gentileza dele para distribuir para o conselho aqui, nesse comitê, para essa comissão, e se for possível também, acolhendo aí, o Júlio avalia, acolher o pedido do Silas, né, de encaminhar esse material também para o pleno, acho que pode ser muito positivo. E ficamos à disposição, caso vocês queiram fazer alguma outra agenda com o pleno também. Tá bom, Patrícia. Muito bom, viu? Acho que atende aí a nossa... É, vamos ver com os demais companheiros, mas acho que dá conta. Até essa... Todas essas informações que você trouxe agora, referente aí ao link, né, o próprio site do plano diretor, acho que já atende essas informações que a gente tinha pleiteado. E aí eu acho que, se os companheiros estiverem de acordo, é mais ver com vocês, se vocês efetivamente conseguem apresentar isso na parte da tarde, no pleno, e aí a gente, enquanto Comissão de Políticas Públicas, apresentaria essa proposta de inclusão de ponto de pauta. Aí vocês fariam a mesma apresentação, né, para o pleno todo, na parte da tarde. Se os companheiros estiverem de acordo, acho que é isso. Sila, só uma pergunta, se todos estiverem de acordo, essa reunião seria ainda hoje? Essa apresentação seria hoje? Isso, às 14 horas, né, no pleno. Tá, até por conta do prazo do plano, né? É, desde que a gente consiga incluir, tá, Patrícia? Não, ok. Ok, sem problema. Depende aí da do próprio pleno, né? O Júlio sabe falar melhor que eu disso. Mas na hora do... Se vocês tiverem a disponibilidade, a gente apresenta essa proposta, né? Tá ótimo, sim. Então tá bom.
Então, acho que referente a esse ponto, é isso, companheirada. Está todo mundo de acordo? A gente pode tirar esse encaminhamento? Se todos tiverem. Bom dia. É só uma questão, Silas. É, eu acho que a gente pode... Né, às vezes as coisas no plano tomam um caminho diferente. Eu acho que a gente pode tentar fazer um seguinte acordo. Né? No mínimo, caso não concordem, a gente faz essa comunicação para o pleno e fique esperando, Patrícia, por favor, se não for... envio desses e-mails para que o Júlio possa reencaminhar para todo mundo. Né? Seria mais adequado que tivesse a possibilidade de fazer essa apresentação. Acho que, Silas, invadindo a sua área, se a gente puder já, do início, já dar uma satisfação daí à Patrícia, ou não sei se o Guilherme vai estar também, a toda a área, né? Se pode, a gente já vê isso logo no começo da reunião e já dar uma resposta a eles, para que eles não precisem ficar esperando. É, até porque a apresentação do Guilherme foi muito rápida. Acho que para tentar convencer os colegas no pleno e dispensá-los para que possam seguir o dia. É justo esse acréscimo? Eu acredito que sim, Walter. Eu acho que é extremamente pertinente, até para a gente não deixar os companheiros, né, esperando se não tiver aprovado. Mas eu acho que o Júlio pode dizer melhor que a gente, porque tem uma rotina ali, né? Tem um... Um cronograma que é... Fala lá, Júlio. Na verdade, é assim. No início da nossa reunião, a gente lê a pauta e propõe inclusões. Aí o pleno vai aprovar a inclusão ou não e em que momento. Então, em se aprovando a pauta, vocês apresentando, vocês poderão apresentar no começo ou poderão apresentar mais para o fim. Então, não é assim, não posso garantir que seja as 2 horas e talvez nem que seja aprovada, porque, como eu disse, a gente tem 5 pautas na ordem do dia, né, que são pautas extensas também. Mas, assim, acho que fica combinado, eu passo o link da reunião plenária para vocês, 2 horas já estarem ali acompanhando. Aí a gente vê se vai ser aprovado ou não. Mas, de qualquer forma, vocês me mandam o que foi solicitado, a apresentação e tudo que eu repasso, não só para os conselheiros aqui do Conselho Municipal, mas como eu tenho também aqui a gestão participativa da secretaria, eu repasso para eles encaminharem para os conselhos, para os conselheiros gestores das unidades de saúde também. Então, a gente consegue ampliar essa informação, ok? Perfeito, Júlio. Júlio, pode falar, Elza, só queria completar uma questão que acho que é extremamente importante tentar mesmo colocar, porque se tem prazo para entregar, como foi elaborado 2014 a 2029, muitas ações que estão lá, pelo que eu vi, eles já foram até executados. Então, é o momento da gente rever mesmo, ler e pedir esse espaço para dar tempo da gente... vou dar um exemplo. Tem CAPES 1 lá. Hoje, a gente está na luta do CAPES 3, né? Porque a gente implantou muito CAPES 1 e tal. Estou dando só um exemplo. Então, acho que seria muito importante a gente tentar incluir hoje nessa pauta, devido ao tempo. Tá bom, Elza. Obrigado. Bom, então, fica assim, tudo bem, companheiros? A gente, no primeiro momento do pleno, apresenta a proposta de inclusão como ponto de pauta e já define qual horário direitinho, e o Júlio já faz essa gentileza de passar aí para a Patrícia e para o Guilherme, se vai ter condições de ser apresentado, que horário vai ser, e a gente... E já encaminha todos esses materiais que o Guilherme, a Patrícia encaminhar para o Júlio, encaminha para todo mundo. Tudo bem nesse ponto? A gente tirar isso como encaminhamento, então? Então é isso, companheirada. Mais uma vez, muito obrigado. Não sei, acho que eles
sai, né, Júlio? A gente tem outro documento aqui para avaliar. Muito obrigado, Patrícia. Muito obrigado. Obrigada, Silas. Obrigado. Muito obrigado. Parabéns pela apresentação. Muito boa. Parabéns pelo trabalho também. Muito obrigada pelo espaço. Obrigado, a gente, então, se compromete, vou encaminhar para o Júlio os materiais, essa apresentação, o link do plano diretor para vocês. E a gente, se o Júlio me passar o link, eu acompanho aqui essa votação no pleno, se inclui ou não, e mais ou menos em que período da reunião. A gente fica meio de stand-by aqui, no momento a gente, se não for no começo, se for no final, a gente vê mais ou menos o período e a gente aciona a equipe para fazer essa apresentação. Muito obrigada. Obrigado você. Obrigada. Obrigado. Tchau, até mais. Tchau, é de tarde. Até. Bom, vamos lá, então, companheirada. Então, esse era o primeiro documento, né, seguido da apresentação. E agora, e por último também, tem mais esse segundo documento que a gente precisa ler aqui, tomar silêncio e encaminhá-lo, né? Então, eu vou ler? Tudo bem? Eu leio aqui? A Comissão de Políticas Públicas e Comissão de Urgência e Emergência do Conselho Municipal de Saúde de São Paulo. Segue anexo o ofício do SINTSEP. Referente, ambulâncias do SAMU sendo orientadas a saírem sem maca para atendimentos e problemas no recebimento de pacientes encaminhados pelo SAMU em unidades de saúde terceirizadas da Zona Leste de São Paulo. Thomas Sontag, secretário-geral. A Comissão de Políticas Públicas, né, mesmo encaminhamento, referente ao SAMU sendo orientados, a mesma redação, e aí vem o texto. O Sindicato dos Trabalhadores na Administração Pública e Autarquias do Município de São Paulo, SINTSEP, vem solicitar às referidas comissões do Conselho Municipal de Saúde de São Paulo que pautem em reuniões futuras as seguintes problemas relacionados ao SAMU de São Paulo. Ambulâncias do SAMU 192 sendo orientadas a saírem sem macas para atendimento. 2. Problemas no recebimento de pacientes encaminhados pelo SAMU 192 em unidades de saúde terceirizadas da Zona Leste de São Paulo. Para tais reuniões, solicitamos a participação de representantes do SINTSEP, bem como dos trabalhadores do SAMU de São Paulo, para a prestação dos devidos esclarecimentos acerca dos casos acima expostos. Contando com vossa atenção e viabilidade, o acima solicitado, nos colocamos à disposição para qualquer dúvida. Assina o presidente, né, do SINTSEP, João Gabriel Bonavita. Lembrando aqui que é mais como informe mesmo, esse assunto já vem sendo tratado inúmeras vezes, porque a gente sabe porque faz parte da bancada, né? Esse assunto foi tratado lá, mas está difícil. Então, eu acho que encaminha para a comissão de ações. Deixa eu anotar aqui, gente. Atenção básica, né? É isso, Júlio? Que cuida do SAMU? Acho que... Hospitalar, Silas. Desculpa, Júlio, não te ouvi. Atenção hospitalar. Atenção hospitalar. Né, acho que encaminharia aí para a Comissão de Atenção Hospitalar, que é quem efetivamente discute a questão do SAMU, né? Cuida do SAMU. Acho que seria isso. Alguém tem alguma outra proposta? Bom, Fabiano. Tudo bem, então, companheiros, a gente encaminha aí a atenção hospitalar e vamos fazer o acompanhamento, né? Efetivamente, depois, se tiver que voltar, a gente, através da comissão aí de atenção hospitalar, volta aí para a ciência de todos os conselheiros num pleno ou
ordinário ou extraordinário. Tudo bem dessa forma? Alguém é contrário? Então é isso, Júlio. Findou-se aqui, a gente tinha só esses dois documentos para fazer essa análise. Então a gente faz essa conversa de inclusão de ponto de pauta dessa questão do PEDS. E esse outro a gente encaminha para a Comissão de Atenção Hospitalar e faz o acompanhamento. Bom? Isso, lembrando que eu encaminhei indevidamente um documento para políticas que era para a Comissão de Saúde Mental, né, Silas? Então eram dois documentos, não três, como eu enviei. Ah, tá bom, é verdade, Júlio. A gente já tinha até tirado o documento, né? Mas tinha vindo indevidamente, tá bom, companheira? Então ele vai para essa outra comissão. E aí a gente encerra o nosso trabalho aqui da Comissão de Políticas Públicas hoje. Agradecemos aí a presença de todos e a participação, tá bom? Parabéns a cada um de nós pela disponibilidade de estar aqui em luta e defesa do SUS. Tá bom? Até a parte da tarde, então, companheirada. Um bom término de manhã a todos. De tarde a gente se vê no pleno. Beijo, fiquem com Deus. Valeu, Silas. Obrigado, hein? Valeu, Júlio. Tamo junto, irmão. Tchau. Até logo mais. Tchau, tchau. Tchau. Tchau, gente. Tchau. Tchau, até mais. José, Ivan, Fátima e Fábio.